Ainda tem gente que acredita que o verdadeiro amor é coisa de filme, que é produto da imaginação, impossível de se concretizar, impossível de se viver. Elaine Ananias, a partir de hoje, o mundo não será apenas uma promessa, será um sonho composto de dois existir. A partir de agora, seus sentimentos serão vividos juntos, serão as duas metades encontrando-se numa só chama. Como todo sonho, muitas das vezes acontecem desencontros, mas a força desse amor fará com que as duas metades permaneçam juntas. Juntas sim, descobrindo a cada passo, a cada dia, a cada amanhecer, a cada anoitecer, a cada queda, a cada levantar, o verdadeiro significado da palavra amor. Todos nós desejamos a vocês toda a felicidade do mundo. Vamos aplaudir o casal. Eu venho te pedir, ó Pai, perdão já pelas nossas falhas, nossos erros, os nossos pecados. Senhor, a palavra que eu tenho hoje é gratidão, Senhor. Só tenho te agradecer, porque desde o início foi o Senhor me sustentando, foi o Senhor nos guardando, foi o Senhor nos dando condição, ó Pai. Se faça presente nessa cerimônia, que o inimigo não venha ter poder, ó Pai, de colocar os seus dedos, suas patas, Senhor. Que o Senhor venha repreender todo o mal, que o Senhor venha tirar todo o dos grandes, que o Senhor venha tirar toda a palavra, Senhor, negativa, Senhor. Que seja tudo para a honra e glória do Teu santo nome, que não é para nos engrandecer, mas é para engrandecer o Teu nome, Senhor. É o que eu te peço, ó Pai, desde já, e te agradeço, Senhor. Em nome de Jesus, amém. Amém. Segundos estaremos olhando um para o outro no altar, fazendo uma promessa de amor e união, como sempre sonhamos, no meio da alegria de amigos, parentes que vieram passar este dia especial conosco. Não tenho como descrever o que estou sentindo. Sou muito grata a Deus. A palavra de hoje é gratidão, que Deus sempre vem estar no centro de tudo em nossas vidas. Te amo.
I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it, still you yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Yeah, your fault, still your love fought for me. You have been so, so good to me. When I felt no worth, you paid it all for me. You have been so, so kind. Kick down, lie you won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't.